A galera vai entender porque o governo tá querendo... Em 2022, 1,5 bilhão de pessoas trabalharam... Milhão, não é bilhão, é mi. Eu queria aumentar. É. Trabalham por período, por meio de aplicativos de serviços no país. Tá aí, mano, é com número. O cara bate um número desse aí... Olha lá, 52%, 778 mil exerciam aumenta o trabalho mais aí, principal... Zero, aumenta mais aí, pessoal. Exerciam o trabalho principal por meio de aplicativo de transporte de passageiros. Então, 778 mil é tudo motorista de aplicativo, mano. Que só tem essa renda. Boa, zero. Boa, imagina. Aí, ó. Tá vendo aí, pessoal, na tela? Então, ó, exerce o trabalho principal por meio de aplicativo de passageiros. Já 39,5%, que são 580, eram trabalhadores de aplicativo de entrega de comida, produto, etc., quanto os trabalhadores de aplicativo de prestação. Imagina, se pegar um real de cada um, dá um milhão e meio. Um real. Um real. É muito claro que não vai ser um real, né? Aí tem outras, tal, trabalho a quarto trimestre em comparação. Essa aqui é a última aqui? Essa aí é, esse é o censo de 2000, é a última. Aí depois vai ter, eu vou pôr um videozinho agora pra completar o assunto. Essa é a ou é quer o falar censo. Alguma coisa mais aqui? Não, você viu? É o censo, né? É, aí é o ontem, censo de 2022. Aí ontem saiu esse videozinho aí no Metrópole, que a gente falou ontem, eu até citei aqui, né? Só que ainda pra pegar o vídeo. Ai. Solta o vídeo aí. Não foi? Vocês são sabedores que existe fechado a base para um acordo com os aplicativos de transporte de pessoas. Resta somente finalizar a redação. Em relação aos trabalhadores de entregadores, não tem acordo. Nós devemos preparar um projeto de lei para submeter ao presidente com base nos conceitos fechados com o transporte de pessoas. Então, os conceitos serão mantidos. É evidente que tem adaptações de conceito de quatro rodas para duas rodas, mas será a base, vamos dizer assim. Ah, acabou saindo isso junto. Pode tirar. Já foi? Já. Voltou para cá? Pessoal, vocês viram aí, né, que o ministro falou ontem, a gente já citou aqui. Mas, Bael, pode falar você primeiro o que você está achando disso tudo. Cara, sobre essa regulamentação desse negócio assim, tá muito confuso. Pelo que eu vi... olhando, tipo, se não tiver nada, eles vão se meter. Tipo assim, se a Uber não resolver ficar nessa putaria de não querer botar valor por hora, botar isso e aquilo, meio que tá, pra mim tá tirando o foco. Quando ela fala, vou pagar tanto por hora, a gente não ganha por hora, mano. Ainda mais que não é hora direta, é hora só trabalhada. Só você pode ficar uma hora sem pegar nada e tu não tá ganhando nada também. Vai ser só com passageiro embarcado. E tem muita gente que tá se confundindo, que acha que assim, a Uber vai te pagar R$30 a hora pra tu trabalhar. Tipo, lá nos Estados Unidos a galera paga por hora. Não, mano, é completar. Se tu fizer mais de 40 horas... ela vai te pagar nada. Se tu fez 25, ela vai inteirar R$5. Mas isso é para perder o foco, mano. A gente quer saber de KM, a gente quer saber de uma coisa que ninguém fala. Tempo, cara. Tempo é fundamental. O que mais quebra a gente é que o valor por minuto é muito baixo. Então, uma corrida que tu pega na madruga, o cara que é da madruga, ele vai rodar de dia, porra, não faz sentido. Vou botar um exemplo. Uma corrida lá no Rio curta é R$7. Aí você vai pegar uma corrida curta, 10 minutos. Aí, no horário do trânsito, essa corrida curta, ela vai para 20 minutos. Pô, tu ganha mesmo R$7. E quando ela vai pagar mais, é tipo 10 minutos a mais, é 11, 12 centavos, é 1,20 a mais. Dobrou e tu ganha 1,20. Ninguém fala nisso. E outra parada que tinha que falar é sobre reajuste. Vai ter um reajuste todo ano, em cima da inflação, em cima do combustível, em cima dos custos do carro, manutenção. Fazer alguma coisa, tem que ter um reajuste anual, mano. Desde que a Uber chegou no Brasil, eu fui fazer um vídeo uma vez lá, porque tava rolando um monte de treta. A galera falou, não, paga bem, não paga bem. O táxi é bom, na época tava rolando. Eu fiz um vídeo que eu vou no mercado e mostro as coisas, como que elas aumentaram. Eu entrei tem 4 anos e meio atrás. O frango era 7 conto. Aí eu até brinco no vídeo. Pô, dá para você comprar moela, mas tem que ter 3 centavos. Porque nem a moela dá para você comprar com aquele valor. O seu dinheiro, ele vai desvalorizando. Ah, eu faço o kit 500. A gente fala, ah, eu faço, eu consigo. Pá, e aí? Só que o seu kit 500, ele equivale a quanto hoje? A inflação nesse período foi 69%. Ou seja, o seu dinheiro hoje, que é, botar aí R$100, ele vale R$31. A inflação está comendo tudo. E tem que ter um reajuste, mano, senão vira bagunça. Que se foda quanto vai pagar por hora. Eu quero ganhar por KM, por tempo. Eu quero um reajuste. Que se vire bagunça. Passageiro tá mal acostumado a pagar barato, mano.
tá ligado? O salgado que a gente comeu lá ruim, que me deixou com dor de barriga, é mais caro do que uma viagem que o cara, você vai pegar o cara na porta de casa com segurança, vai encher teu saco, entendeu? É foda, tem que ter melhoria, mas desse jeito aí não tô animado não. É, a fala do ministro tá aí, quer dizer que já tá fechado, né? Os sindicatos foram até no programa do ministro, a gente falou ontem também, que não tinha nada fechado, né? Que não era R$30 a hora, mas... É, falar... Tá fechado. Eu veio no meio do caminho, agora mandei agora mensagem pro Luiz no meio do caminho, que ele faz parte do sindicato do Rio de Janeiro, não sei se ele me respondeu ainda, perguntando o que tá fechado, então, porque se tá fechado os R$30 que foi citado da última vez, né? Então... Vou esperar a resposta dele, que se tiver resposta, eu vou dar a resposta pra vocês, mas... É, eu mandei vai também... Vai mudar nada, mano. Eu mandei pro cara aqui de São Paulo, ele visualizou e não me respondeu. Então é assim, né? Se falar, ah, não tô sabendo de nada, eu tô sabendo. É. Aí quem tá mentindo? Não respondeu. Quem é o mentiroso? É complicado, né? O ministro ou não, a galera do ministro? O ministro é o que tá sabendo no topo. Então é. Eles decidiram, então, o ministro já tá sabendo. E quem tá mentindo? Já que os caras falaram que... Porque o Marlon veio aqui e falou que o acordo tava fechado e não podcast. Foi. Aí os caras foram lá no chefe e falaram que era mentira. Que não tinha acordo nenhum fechado. O ministro agora tá falando que o acordo tá fechado. E aí, quem tá mentindo? Só não falou que é R$30 nem nada. É, falou, mas tá falou que tá fechado o acordo. Ou vai ser os R$25 que ia sido proposto que o Marlon falou que ficou sabendo. E aí, quem é que tá mentindo, mano? Mas muda o quê? E aí? Então, você é realista. Você faz mesmo. Não, nesse esquema aí. Porque a gente tá meio assim, né? Cada um fala uma parada que ninguém... É. Quando é uma pauta complicada, ninguém quer... Ninguém quer assumir a broca, ninguém quer falar... ser o dono do filho feio, tá ligado? Então, tipo assim, você faz menos de 30, então pra você não vai mudar... Vai mudar nada, mano. Vai mudar porcaria nenhuma. Vai só vai entrar um custo a mais. Com certeza que o governo vai querer a fatia do bolo dele. E aí? Porra, eu faço mais de 30, você faz. A maioria que sabe trabalhar faz mais de 30, certo? Quem sabe trabalhar, principalmente se o cara trabalhar numa cidade que tenha demanda. Vai mudar o que pro cara? Mas e o custo? O governo vai pegar, mano. E vai ser mais do que é o meio, do que o simples, porque senão ele não ia mexer. Se fosse para pegar menos, não ia mexer. Mano. Agora R$1,5 milhão. Você põe aí, R$1,5 milhão. Se cobrar R$100. É, isso era de 2022, né? Esse ano pode ter aumentado. Vai ser bem o mais número. Isso aí. Eu acho que todo ano vai aumentando o número de motoristas. É consequência, vai aumentando. No final das contas, a gente vai pagar imposto e torcer para não ganhar menos. É. Torcer para não ganhar menos. Porque em todo lugar que tinha o ganho mínimo, que eles estão falando, o ganho mínimo virou o ganho máximo. Esse é o problema. O Vicente já fez um vídeo falando essa parada. Vira o ganho máximo.